Parlamento Nacional felicita Arcebispo Metropolita Dili Dom Virgílio Carmo da Silva SDB, nebe nomeado ba cardeal. Presidente do Parlamento Nacional acompanha os membros mesa parlamento segunda semana, né? Cumprimenta Arcebispo Arquidiocese Metropolitana Dili, nebe Papa Francisco nomeia ba cardeal. Além de cumprimenta, não felicita Dom Virgílio, Parlamento mostra entrega resolução, voto, congratulação para Arcebispo Dom Virgílio Carmo da Silva, SDB. Presidente do Parlamento Nacional explica, antes né, Parlamento Nacional lhe usa plenária, foi uma voto, congratulação para Dom Virgílio Carmo da Silva, SDB, nebe nomeado sai cardeal para Dahuluk, usa uma creira terra de Santa Maria, Timor-Leste. A mim mais cumprimenta Arcebispo que agora cardeal, né? Cumprimento e hoje hato amos congratulação tama parlamento hato tiana voto de halo tiana voto de congratulação e dia 30 de maio, né? Dia 30 de maio e apesar de atraso, mas hoje na mai hato oficialmente direta, mas hato cumprimentos e congratulação, felicitação para Arcebispo que agora itinia cardeal ida embora sidau ya bahane sampai sesau ida oficialização sidau mai be nomeação e hetiona. Arcebispo Arquidiocese Metropolitana Dili agradece ba voto congratulação nebe parlamento fo nebe hatuduk solok ba uma creda Timor hamutu ko povo hori manifesta sirene voto felicitação li husi representante povo e uma fukum parlamento. O voto de congratulação nebe sirafo ba hau e loro nebe am papa nomeia ba iha de ba cardeal, né? Primeiro tamba os assim ia 29 calan e aqueles dia 30 se rahal que eras quando foca no voto de congratulação e voto de neve se rahal o intuir presidente e honine vice sira de han hetan voto de hetan ia unanimidade e da neve agradece esta tebes ne hatur do unita de solo aqui da neve laos na da solo povo da uma creda timor povo timor ne solo que ne manifesta li usitania e tania representante povo ninia e uma foco ne agradece tebe ne solo aqui da neve ita hoto ninia e da ne agradece a ne precisa um bot ba sira hoto. Arcebispo Arquidiocese Metropolitana Dili nomeado e a loro ranulo recensia fulang maio durante anzelo e a Roma Vaticano hamutu ranulo recensia siracelo cusi nação oingoing. Nunemos e a loro tolo nulo fulang maio Parlamento Nacional li husi plenária aprova voto congratulação unanimidade a favor 5 nulo recensia contra 0 no abstenção 0. Tuir agenda, Arcebispo Arquidiocese Metropolitana Dili se desloca ba Roma e a Fula Augusto Nilaran no sistema posse e a Lorong Renulo Resenhito Fula Augusto. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.